eu tenho 1 metro de filó, que é esse tecidinho aqui, transparente, um tulezinho mais grosso, na verdade. Aquele que a gente usa mesmo pra fazer roupinha de balé e até véu de noiva. O segredo pra fazer essa saia é a forma de dobrar. Aqui eu tenho a largura e aqui eu tenho o meu comprimento de 1 metro, né? Tá dobrado aqui na dobra do tecido, pra cá. O tule, ele tem bastante largura, tá? Mais do que um tecido normal. Ele já tá dobrado aqui no meio. A minha largura, agora eu vou dobrar no meio aqui no comprimento. Porque na parte de baixo, ele tem que estar dobrado. Então aqui em cima, olha, tem as partes abertas, vai ser a cintura, e a parte dobradinha aqui, a barra. Esse lado aqui tá fechado pela dobra do tecido, né? Mas o outro lado tá aberto. Então é por lá que a gente vai colocar todos os enfeites da saia. Então é só ajustar direitinho. Eu vou tirar um pouquinho nessa largura, que tá muito grandão, senão a gente vai ter que franzir muito. Vou tirar um pouquinho aqui, que tá com a largura muito grande. E aí nessa lateral aqui, que não ficou a dobra, que a gente vai colocar as coisinhas. Eu vou acertar a parte de cima também, que tá bem desregulada, e já volto pra gente continuar. Então já acertei aqui a parte de cima, tá dobrado na largura, e depois eu dobrei no comprimento. Tá aqui a dobrinha do tecido que vai ser a minha barra. Agora aqui onde vai ser a minha cintura, eu vou aplicar um elástico, né? Pra poder ajustar isso daqui. E aí eu peguei o elástico na medida da cintura da criança que vai usar. Diminuí 10 centímetros pra ter tensão. E eu vou esticar e aplicar isso aqui na cintura. É importante ter muito cuidado aqui, porque tem que costurar as 4 camadas. Então, pra não ter erro, primeiro eu vou prender uma costura nessas 4 camadas e depois eu aplico o elástico. Pronto, depois que eu costurei aqui, já prendi todas as camadas, eu vou marcar o meio, só pra poder aplicar o elástico de forma mais certinha. Vou marcar também o meio do meu elástico, e aí é só aplicar esticando. O elástico então tá aplicado aqui, eu vou subir ele, e aí ele vai ser o cós da minha saia. Como eu tenho uma das minhas laterais ainda aberta, né, um lado tá com a dobra, e o outro lado tá aberto. Aqui eu vou então introduzir tudo o que eu quero que fique de enfeite. Vou utilizar então esse pomponzinho aqui, tamanho de 20 milímetros. Esse aqui também vermelhinho. Esse aqui é de 18 milímetros, é legal você brincar com os tamanhos, tá? Vou colocar também alguns botões roxinhos. E esses aviamentos decorativos, gente, eles são lá da Alfa Aviamentos, tá? É uma loja de aviamentos que fica no Brás, em São Paulo. Vocês sempre me perguntam lojas que vende linha, fio pra máquinas e os aviamentos que a gente precisa pra fazer as nossas costuras. Vou utilizar também algumas pérolas, miçanguinhas, coisinhas que eu já tinha guardado aqui pra gente enfeitar essa saia. Então, eu vou vir aqui na parte que tá aberta e vou jogar aqui dentro. Ai, que legal, gente. Olha isso. E quanto mais coloridinho, melhor, né? Vai ficar mais bonita a sua saia. Só cuidado pra não exagerar, pra saia não ficar muito pesada pra criança. E vamos colorir essa saia. E aí é só distribuir isso daqui, que aí quando a gente botar ela na posição certinha, vai ficar tudo aqui na barra. A ideia agora é colocar direito com direito aqui e fechar a lateral. Tudo bem que já tem uma lateral fechada, mas ela foi só para servir de segurança na hora de colocar os nossos itens e não vazar pro outro lado. Então agora eu vou passar uma costura aqui. Só tem que tomar muito cuidado e verificar se pegou todas as camadas de tecido aqui, porque qualquer aberturinha vai começar a vazar aqui, tá? Então, ó, a gente distribui em toda a roda da saia. Aqui é a saia que eu tirei só do comprimento pra poder ficar mais curtinha pra Maria Antônia, mas é a mesma coisa, só mesmo tirei aqui de cima pra baixo e recoloquei o elástico. A gente vai precisar de uma camiseta lisa de qualquer cor, tá? Aqui eu tenho uma regatinha que eu fiz de uma malha, porque eu não tinha nenhuma pronta. Então a gente vai decorar isso daqui. Aqui eu tenho o material matelassé, que é muito utilizado pra bolsa. Então ele já vem com todo esse trabalho aqui.
Atrás ele é peludinho, então você pode usar qualquer material sintético. Então, eu vou fazer aqui um desenho de uma casquinha de sorvete. Vou ver aqui o centro, onde eu vou querer aplicar. O legal de usar esse material aqui é porque ele não desfia. Então não preciso fazer nenhum tipo de acabamento de costura, porque ele não vai desfiar. Eu tô fazendo bem a olho mesmo. Então primeiro eu vou visualizar de que forma que eu vou querer aplicar isso daqui, pra poder depois vir definitivo. A ideia é usar esses mesmos pompõezinhos pra fazer o sorvete. Vou botando. Eu acho ainda que tá muito largo, vou precisar de muitos pompões, aí vai ficar muito pesado. Então eu vou diminuir a largura dessa casquinha. Porque quem tem que aparecer mais aqui são as bolinhas, ó, já ficou melhor. E aí ela vai fazer o acabamento aqui. Ah, eu acho que deu, né, gente? E aí eu posso colocar uma cerejinha em cima. Eu vou pegar aqui um bloquinho, pode ser um papel qualquer, só pra cola não vazar e não passar pra parte de trás da peça. Agora eu vou utilizar essa cola aqui, Tech Bond, pra artesanato, tá? Uma cola de silicone, que ela serve pra fazer esse tipo de trabalho mesmo. Então é só aplicar. Você pode estar costurando, não tem problema nenhum, mas eu acho mais fácil a gente colar. É bem facinho de colar, ela pega super rápido. Aí a gente pressiona. Pronto, agora eu vou vir colando o meu sorvetinho. Give a dog a bone, this old man came rolling home. This old man, he played three, he played knick-knack on my knee with a knick-knack, paddywhack. Give a dog a bone, this old man came rolling home. This old man, he played four, he played knick-knack on my door with a knick-knack, paddywhack. Give a dog a bone, this old man came rolling home. Pro último projeto desse vídeo, a gente vai precisar aqui de uma medida de 28 por 26 centímetros. E você vai cortar no filó ou em um tule, como esse daqui. Eu vou deixar a maior medida, que é de 28 centímetros, aqui pra minha largura. Agora eu vou dobrar na metade e depois na metade de novo, deixando bem certinho as duas extremidades pra não sobrar. Essa parte aqui que ficou com a dobra aparecendo vai ser a parte de baixo do nosso projeto. Agora eu vou dobrar no meio para poder marcar o centro com o alfinete mesmo. E agora a gente vai encher esses dois lados aqui com o que a gente quiser. Então eu vou usar novamente os meus pompons, vou colocar metadinha para cada lado. Com a dobra pra cima, eu vou dobrar o meio de novo e vou colocar o alfinete aqui. Faço a mesma coisa do outro lado. Só tem que tomar cuidado pra não passar pro outro lado. O alfinete tá aqui delimitando isso. Dobro de novo. Essa parte aqui eu vou dar uma leve dobradinha pra dar um acabamento e vou posicionar aqui também. Pronto, vai ficar assim. Agora eu vou vir com uma agulha de mão e vou fazer uma costura de vai e vem. Vou começar aqui na parte de baixo, onde a gente fez todas as dobras, vai ser o avesso. Não precisa se preocupar com o acabamento, porque isso aqui vai ficar escondido. Então eu vou subir e descer a minha costura, pegando todas as camadas do tecido. E aqui embaixo eu vou puxar a agulha. E aí eu vou puxar mesmo, pra poder franzir aqui, esse meio. Depois que eu puxar bastante, eu vou dar várias voltinhas. Então, depois que eu puxei bastante, eu vou segurar e vou dar várias voltas aqui com a linha. E essa linha, ela tem que estar dupla, tá? Bem reforçada. Passei várias vezes, senti que já tá bem presinho, aí eu venho aqui
e faço uma costura para finalizar, dando um nozinho. Agora a gente precisa fazer um acabamento nesse meio aqui. Vou pegar uma fitinha de cetim e vou medir aqui quanto que eu vou precisar. Vou usar a mesma cola para artesanato. Nesse momento aqui, se você for fazer, como eu fiz esse projeto aqui, eu coloquei uma xuxinha usando elástico rabo de rato. Nessa hora aqui, você tem que encaixar a xuxinha entre essa presilha. Então eu colo as duas pontas, puxando bastante, e ela cola bem rapidinho, olha. Agora eu vou pegar uma presilhinha dessa aqui, que você consegue comprar em qualquer armarinho, e vou colar aqui. Pressiona, espera secar, se quiser pode botar um pregadorzinho aqui para poder segurar bem firme. E nesse caso aqui eu fiz com o tule e coloquei a xuxinha para amarrar. Você também pode colocar na parte de cima de uma tiara, que também vai ficar bem bonitinho. Tchau com a mão. Tchau, pessoal. Tchau. Agora levanta. Levanta e pula, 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 pula. Esses então foram os projetos desse vídeo especial Dia das Crianças. Me conta aqui abaixo qual deles você mais gostou e qual você pretende fazer. Não esquece de interagir, dar o teu like, deixar o teu comentário, que é muito importante pro canal. E lá no blog daisycosta.com vai estar as fotos de todos os projetos.